Aê, aê, PH aqui tá na voz, menorzinho, tá ligado? É assim, ó. Idade é, né, meu amor? Pode me ligar, encher meu saco, não vou te atender, porque você que ramelou comigo. Pode encher meu saco, pode me ligar, pode. Agora não vou te atender, não. Porque você ramelou comigo, agora passo a visão pra você. Não vou voltar mais. Porque você ramelou comigo, agora passo a visão pra você. Não vou voltar mais. Porque você é muito puta, você ficou com meus amigos. Não vou voltar mais, não. Agora você chega pedindo desculpa pra mim. Não vou desculpar, não. Não, não, não. Pode me ligar, pode xingar de qualquer nome. Não vou te atender, não vou te atender. Pode me ligar, pode xingar de qualquer nome. Não vou te atender. Tô com as amigas. Agora você chega perguntando pra mim se eu tava com suas amigas lá no quarto. Agora vou te falar assim. Eu tava lá mesmo, porque que tu tem a ver com isso? E agora eu tava com suas amigas lá. Isso é melhor que você, você é outra tonta. Isso é melhor que você, agora você é a tonta. Cê é a tonta. Não tinha assunto nas antigas, agora quer colar. Quer fumar do chá comigo, não vou dar. Agora quer fumar, ha, ha. Agora quer fumar, não vou dar o chá. Você vai fumar em outro lugar, aqui não vai fumar. Agora você quer me querer no perrecar.